açúcar, água, micro-ondas, açúcar caramelado, banana, micro-ondas, vai virar uma calda de banana, pega a banana congelada, leite de coco, liquidificador, coloca a calda, sorvete de banana sem leite, pra quem me pediu uma receita sem lactose vegana, tá aí. Desde que o leite vegetal passou a custar R$20 e decidi fazer o meu próprio. Além de ficar uma delícia, é muito fácil e econômico. Vocês vão deixar a aveia hidratando por mais ou menos uma hora. Se quiser, pode adicionar canela, baunilha e adoçar um pouquinho. Eu recomendo porque fica uma delícia. Depois é só liquidificar tudo, eu coei, mas não precisa, e transferir para uma garrafinha. Tofu de grão de bico, somente 3 ingredientes. Gente, fica com textura tipo de mussarela. Olha isso, maravilhoso. Quer aprender? São 4 xícaras de água no liquidificador. Agora acrescente 2 xícaras de grão de bico. Eu deixei eles de molho, tá, gente? Por 4 horas. E vamos bater bem por 3 minutinhos. Bata bem. E agora vamos peneirar. Descarte o resíduo. Agora eu coloquei sal, pode usar o tempero que vocês quiserem. Leve fogo baixo e fique misturando até engrossar. Olha como ele fica bem mais grosso, olha a textura. Agora deixe esfriar e despeje em uma pote ou uma forma untada com óleo vegetal, tá? Eu despejei aí nesse potinho e no pote redondo. Bata para retirar o ar, é importante essa parte. Agora vamos tampar e levar pra geladeira até que endureça. Presta atenção, gurizada. Nugget vegano, bora. Piquei uma cenoura e agora tô refogando pra ficar tudo gostosinho. Temperei com páprica, curry, orégano, sal. Taca no liquidificador uma lata de milho, meia xícara de farinha, meia xícara de água e tua cenoura. Bate, bate. Aí na panela taca essa gororoba e vai mexendo. Vai demorar um ano, mas esse é o ponto, até desgrudar da panela. Faz aí teu nugget, empana aí, tcharam! Frita aí, olha que gostosura, miam, miam, miam!